Olá pessoal, tudo bem com vocês? O dia aqui está ótimo, nós estamos no inverno, 16 graus, um céu azul, tá muito bom para fazer uma caminhada e hoje especificamente eu vou procurar pedras. Aqui na Serra das Águas tem muitas pedras e eu utilizo essas pedras para fazer a minha calçada e a minha escada. Pessoal, já estou há alguns meses recolhendo essas pedras, tá? Inclusive, meu vizinho aqui, que tem uma propriedade na Serra das Águas, ele cedeu esse espaço aqui para eu procurar as pedras, pegar as pedras, porque tem muita pedra espalhada no meio do café dele, no meio da agricultura. Então, eu gostei muito da ideia e é muito interessante. Então, dá uma olhada no monte de pedra que eu já recolhi. Sabe, é um trabalho, não sei se vocês são como eu amo as pedras. Eu acho super interessante. Eu fico sempre olhando para as pedras para ver se é uma semi-preciosa, né? Porque é muita quantidade. Enfim, agora, só para vocês terem uma ideia, atrás, assim, ao pé dessas bananeiras, tem uma pedreira enorme, gigante. Só que nós não tivemos muita coragem de chegar próximo disso aí, porque pode ter cobra, né? Então, nós filmamos à distância. Olha só, pessoal, que nós encontramos abóboras. Eles recolheram algumas. Veja só o tamanho dessa pedra que está aqui. Ela é gigante, gigantesca, muito interessante, né? Um paredão de pedra. Eu acho linda isso. Isso é incrível. Dando continuidade, dá uma olhada aqui na calçada que eu estou fazendo, tá? Eu mesmo fiz, não é difícil, é super agradável trabalhar com as pedras. Eu amei essa experiência, parece que eu já fiz isso muito tempo na minha vida. Eu sempre fiz isso. Eu vou colocando as pedras, encaixando de acordo com os tamanhos e depois eu vou rejuntando com cimento. Então, é super agradável. É um quebra-cabeça, sabe? É aquela coisa, eu faço com prazer, com alegria, porque eu gosto, eu amo deixar as coisas bonitas. Pessoal, vem comigo, que eu vou mostrar para vocês o que eu fiz. Essa escada aqui toda de pedra, foi pedra sobre pedra. Claro, aqui eu não fiz sozinha, meus amigos me ajudaram. E ficou-se um trabalho incrível. Olha como ficou bonito. Parece aquelas casas antigas, né? Parece que essas pedras já estavam aí há 100 anos. Mas não, foram todas colocadas agora, né? Que nós colocamos. E ficou um trabalho muito bonito. Eu acho que vocês também estão gostando muito disso, de ver esse visual. Eu vou subindo aqui para vocês terem uma ideia de como ficou essa escada. Sabe, é um trabalho assim realmente muito prazeroso. Olha só, não ficou lindo? Pessoal, eu tenho mais uma novidade para vocês aqui, muito interessante. Com as pedras eu fiz um círculo e coloquei aqui fiz uma fogueira, né? Eu acho interessante porque nessa época do ano aqui é muito frio, então uma fogueira vai bem. Então ficou assim um visual bonito, interessante, prático, ao ar livre, né? Então fica super agradável. Eu pretendo subir mais um pouquinho o círculo com as pedras. Este momento assim, em volta assim da fogueira, é muito gostoso para a gente refletir, pensar na vida e desacelerar um pouco, né? Buscar a paz dentro de nós mesmos. E se der, se for possível, reunir os amigos, por que não? Então, é muito gostoso. Eu não sei vocês, mas eu sempre gostei muito de uma fogueira. Eu acho que é muito agradável, faz bem para o coração, faz bem para a alma.
Então, olha como ficou interessante. Tá vendo? É muito lindo. Ficou muito, muito lindo essa fogueira. Acho que vale a pena quem tem disponibilidade. Pessoal, vou ficando por aqui hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem ainda não se inscreveu, se inscreva no canal. Deixe seu like. E até o próximo vídeo. Valeu! Tchau, tchau!